Olá, este é o Design Arquitetura, produzido pelo Por Dentro da Mídia, que está aqui na AltiV, a TV da internet e também nas redes sociais. Hoje, nessa edição, vamos ter uma grande oportunidade, saber muito e como também aplicar os princípios do Feng Shui, também aí nos jardins e principalmente em projetos que precisam de um olhar, de um equilíbrio, de buscar mesmo a história, a arte milenar. Para isso, temos aqui já no estúdio o arquiteto Nicolau Nasser, que retorna aqui ao programa, porque ficou parado aí também este assunto, dentro do que a gente tinha de pauta para 2018. Então ainda dá tempo, hein? Quem ainda não entendeu, não sabe e que precisa de mais aí informações, a partir de agora, muito conhecimento e aplicação das técnicas do Feng Shui. Quero dar aqui primeiro um bom dia, obrigada pelo retorno, já que o Nicolau Nasser já esteve com a gente em outras oportunidades, falando também aí de aperfeiçoamentos pela Associação Brasileira de Design de Interiores e hoje, puramente aí, na sua área, que é a especialização também da aplicação das técnicas, os princípios do Feng Shui nos jardins. Muito obrigada pela visita. Obrigado você por me dar essa possibilidade de retornar e ter esse bate-papo. Muito bem, vamos saber um pouco mais sobre o Nicolau Nasser, que é além, né, do que a gente já teve a oportunidade de fazer trabalhos aqui, desenvolver assuntos em torno também aí da ABD, né, que é a Associação Brasileira de Design de Interiores. O Nicolau Nasser é formado pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo Brás Cubas. Aí tem uma longa experiência profissional como arquiteto, desenvolveu trabalhos junto à Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, a Promon Engenharia, a Eternit e a Duratex. O Feng Shui está aí presente nos seus projetos de edifícios comerciais, industriais, residenciais e institucionais. E a partir de agora, vamos compartilhar com vocês todo esse conhecimento. Queria começar por aí, Nicolau. Quando a gente fala em Feng Shui, tem uma origem, tem uma história que é necessária também se aí exaltar, porque tem princípios aí na cultura chinesa que é milenar. Isso mesmo. Bom, é muito interessante. Na realidade, o Feng Shui, né? A gente popularmente, né, usa aqui, acaba para o nosso cotidiano, né, nosso idioma, né, o Feng Shui, mas é o... Feng Shui. Feng Shui, hein? Né? O Feng Shui, na realidade, ele teve as suas origens, né, na China mesmo. Quando Fu Yi, que se tornou depois o imperador chinês, ele estava dirigindo, coordenando um trabalho de irrigação no Rio Amarelo. E nesse dado momento, nesse dia, surge uma tartaruga gigante, né? Ela sai do rio. E para os chineses, isso se transformou uma boa, um bom presságio, porque eles acreditavam que os deuses habitavam nos cascos das tartarugas, né? Depois, os trabalhadores de Fu Yi, verificando com mais detalhe, né, o casco da tartaruga, eles perceberam que o casco tinha um desenho do quadrado mágico perfeito, dividido em 9 partes. Vou pedir já a produção para começar a mostrar as imagens, porque a gente vai daqui para frente. Realmente, olha, a gente está acompanhando, detalhar, hein, gente? Porque a gente vê muito por aí, né, Nicolau, a aplicação de desenhos, de imagens, mas tem que ter um detalhamento do que vem essa sequência, né? E assim, respeitando também a história da cultura milenar chinesa, né? Principalmente neste campo, né, que traz aí estudos, registros, né, e aplicação, como a gente fala, né, diretamente aí de passo a passo entender, né. Agora a gente já está vendo outras imagens que traz também esse conjunto, né, de informações
do que a gente conhece também, né? Que às vezes a gente só vê essa imagem, se torna aí parece, ah, a técnica é só isso até ali. Claro. Não, tem muita coisa aí pela frente. A próxima vai trazer exatamente o que o Nicolau Nasser falou agora há pouco, que é toda essa harmonização, esse equilíbrio e essa história, né? Esse fundamento a partir de um ponto histórico que é o casco da tartaruga, que é a próxima aí imagem para vocês entenderem, né? Desta maneira. Isso. E com esta parte mais aí de origem e também da história, como isso foi transportado, né, para não só, né, a gente fala sempre assim, para os ambientes, para quem é paisagista, para quem é arquiteto. Não, gente, designer, a questão é muito mais também de princípios culturais, né? Sem dúvida, não é? Bom, eu gostaria até que você tivesse me feito uma pergunta, por que o quadrado, por que foi considerado mágico o quadrado, Isto. né? Eu faço então, porque foi considerado mágico ou quadrado? Então, veja Aqui, bem. quem é meu entrevistado é Olha aqui, olha. você. Veja bem, esse é o Sim. quadrado mágico, né? E você percebe que ele tem uma série de números, né? E que se você somar esses números nesse sentido vertical, ou somar os números no sentido horizontal, ou ainda no sentido diagonal, Diagonal. vai dar sempre 15. Olha que coisa Esses interessante. números a gente também já vai ver já melhor aí na tela, mas ele corresponde ao que você estava falando anteriormente, que a gente mostrou também, tá ali também as imagens, o quadrado mágico, né? Certo. Que é exatamente a sequência também que se tem do casco, né? Como foi feita essa leitura, né? Do Isso casco da mesmo, tartaruga, sem né? dúvida, né? E com essa numeração, ela é dada de acordo com o guá que ela vai representar. Eu vou mostrar para vocês que eu também trouxe um. Eu trouxe assim até de casa, que a gente tem logo na entrada, né, para mostrar. Porque isso aqui é muito popular, muito usado, né? Isso. Mas novamente, sem a informação correta, né, de como fazer essa leitura, né? Porque não é só uma questão de simbologia de uma cultura. É sim, aí com a parte de estudos, aplicações, é sim um total equilíbrio também do ambiente. Sabe aquela história que a gente sempre fala de ergonomia, de conforto, de buscar ali uma sequência mais adequada para ambientes? Estamos aqui também falando de uma técnica que busca desse jeito, por essa numerologia, por essa sequência aí também de informações mais técnicas desse jeito, né? Sem dúvida, né? E sempre pensando que ele é a arte de viver bem em harmonia com a terra. Essa é a melhor definição do Feng Shui. E como que a gente pega o Feng Shui e coloca no projeto? Então, nós fazemos assim: nós pegamos esse quadrado mágico, não é? Ou o baguá, Vou mostrar que é na o realidade a mesma baguá, é a coisa, mesma coisa, né? só Ele que essa é a só representação mais simbólica, né? é. É porque essa é a que estava no casco da tartaruga na época, né? O quadrado mágico. Então, o que que nós fazemos? Nós pegamos o baguá, né? E fixamos o baguá em cima da planta que você quer trabalhar, né? Sempre assim. O nosso referencial é a porta de entrada do seu projeto, Entendi, vou né? deixar aqui, gente. Então, Já por volto de exemplo, novo. no jardim é aquilo que você considera a porta de entrada principal. Aí você coloca a carreira, o conhecimento e a parte de mentores, né, alinhada com a porta de entrada. Que É sempre interessante, né? assim, né? E Então aonde você. você precisa, se você pôr assim, de demanda, de necessidades, é quando aquele grupo de pessoas, aquela família precisa desses locais também reservados dessa maneira, né? Para você desenvolver exatamente também essas outras atribuições, ações da família, Sim, né? porque daí você vai equilibrar, né, aquela área que está mais descompensada na família. No Isso. qual a gente trabalha assim em cima realmente do desenho da planta arquitetônica, né? Para começar a pensar também nessa projeção. E em relação ao número e cores, a gente tem esse quadrado mágico para seguir, né? Sem Fazendo essa dúvida, soma, né? Como sem você dúvida. disse. É através dos guás, né, que estão
no quadrado mágico, né, os guás ou os setores nada mais são do que essas 9 divisões. Né? E aí, através dessas 9 divisões, você começa a trabalhar aquilo que interessa você harmonizar tanto no projeto de paisagismo, como no projeto de arquitetura, como no projeto de interiores. Então, tudo, né, também parte, né, Nicolau, você conhecer muito também o ambiente, né? E antes você fazer o briefing para saber, inclusive, quais são ali as demandas, mas por essa busca de equilíbrio necessária, né? Olha, sem dúvida, todo e qualquer projeto nasce de um programa, né? E é fundamental esse primeiro contato que você tem com o cliente. Na realidade, eu aplico o Feng Shui, às vezes, mesmo que o cliente não saiba. Porque nem todos os clientes são adeptos dessa filosofia. Mas ela é tão interessante, tão abrangente e te ajuda tanto, né? Ela até segue mesmo esse esquema do menos é mais, que vale a pena você dar essas pinceladas, mesmo que ele não saiba. Já teve caso de você depois voltar após a aplicação, né, o desenvolvimento, e depois da entrega do projeto, e você perceber também essa sincronia ocorrendo, você fala, puxa, ainda bem que coloquei aqui um pouco mais do que eu conheço e deu para dar essa equilibrada, assim mesmo, como você disse, que às vezes o próprio cliente, né, o projeto ali não pede exatamente, diretamente disso, mas que é assim, olha, resolve para a gente, que a minha casa, que meu escritório, tudo caminhe bem. Então, você sabe, Luciana, na vida é assim, principalmente em Feng Shui ou em qualquer projeto que você faça. É muito gratificante quando você entrega o filho, né, que é o seu projeto, seja de interiores, seja de Feng Shui, seja de paisagismo, enfim, para o seu cliente, com a cara do seu cliente. Isso eu acho fundamental. Mas tudo na vida muda. Então hoje eu e você estamos aqui, nesse estúdio, amanhã sem dúvida nós estaremos em outro, né? E assim é a casa do cliente. Quer dizer, ela tem vida própria. Um dia o cliente acorda satisfeito, outro dia ele acorda infeliz, e assim vai indo. Então também esse estudo do Feng Shui, ele vai mudando conforme vão mudando as coisas. Por exemplo, às vezes você trabalha para um casal, sim, que inicia a sua vida em conjunto, né? É uma coisa. Daqui a pouco vem os filhos. Então são mais pessoas que vão adentrando e o projeto do Feng Shui também vai mudando. Vai mudando, né? Né? Então, de tempo em tempo, tem que ter uma reavaliação. Uma reavaliação, digamos assim, ou o próprio cliente, né, ele sente alguma coisa que não vai bem. Né? Uns até nos chamam de 6 em 6 meses, né, para uma consultoria apenas, né? E você vai fazendo assim, as coisas vão mudando, né? Assim como no Brasil tudo muda de uma hora para outra, não é verdade? Nem fale, né? E como a gente buscar, né, já que você tem tanto tempo de experiência, né, essas atualizações e entender, né, porque você tem que fazer uma harmonização com os compostos, né, que você tem aí para fazer uma ambientação, para buscar também atender às expectativas, às necessidades para aquelas áreas, né? Uhum. Mas como pensar nisso, né? A gente tem que pensar por distribuição de objetos para ambientação, uhum, como móveis e outros itens. Temos que pensar também que cores aplicar para esses ambientes e também essa questão muito do que, como trazer um pouquinho mais da natureza, né? Do leve, do que é o viver, né? Então, vasos, arranjos, também outros aspectos do paisagismo que às vezes a gente pode aplicar não só na parte externa, mas também na interior. Sem dúvida, olha, você falou bem. Na realidade, as curas que a gente propõe, tanto para interiores como para áreas externas, né, são através das cores, através de objetos, através de prismas, não sei se você conhece aqueles prismas que você coloca a água, né? O prisma, geralmente, a gente tem que colocar num lugar onde bate o sol, né? E é ótimo quando você coloca na entrada, que é no lugar da carreira, né? Porque o sol batendo vai
trazendo a energia do arco-íris, né? E se você tem alguma porta de vidro na sua casa ou alguma janela de vidro, aquela luz do arco-íris, né? Aquela imagem do arco-íris transporta, e conforme ele vai girando lá fora, vai girando internamente dentro da sua casa. Isso eu tinha na minha casa de Itatiba. Era uma coisa muito interessante. Eu tinha no terraço, o sol batia e aí aquilo ia girando, ia passando energia para toda a sala. É totalmente uma fonte, né? Luminotécnica tão natural, né? Que é mais do que isso, sem, né? Dúvida, né? E você consegue isso através dessas coisas, quer dizer, conforme o setor, conforme a cor também do setor, né? Você vai colocando uma planta de uma cor, né? Ou de outra, ou apenas folhagem, né? Ou você pega um banco, né, e determina um banco de dois lugares para uma área de relacionamento, né? Sempre, por exemplo, se você trabalha numa... Eu não sei se você quer passar área por área ou se você gostaria de que eu vou falando as áreas. Ah, eu quero tudo começar, bem. Sabe o quê? Vamos na prática, né? Quem realmente sabe aplicar, fazer, tem projetos assinados e sabe resolver muito, ó. Vou mostrar aqui novamente... Aqui essa imagem, já a gente volta naquela outra, que é um outro projeto aí recente do Nicolau. Vamos começar com, vamos falar então por área, né? Como foi lá na entrada, o que a gente tem que prevalecer, olhar em relação à questão do número e também a questão da aplicação da cor e o que corresponde? Tá, então hoje vamos fazer o seguinte, a Luciana me convidou para falar sobre jardins. Quem sabe uma próxima vez ela me convide para falar sobre interiores. Não, mas já entrou uma imagem, já a gente vai entrar, vai mostrar já só jardins. Tá, então... Espere, viu? Porque ainda tem aí realmente aí mais conteúdo já. Na mas realidade, conta pra gente... Conta para a gente essa entrada, já que você falou desse exemplo que falar você já assim. Teve numa casa. Então vamos, olha. Para início, gente, eu queria dizer para vocês que nós estamos apresentando o básico. O Feng Shui, na realidade, ele é muito mais complexo do que eu estou mostrando aqui hoje, né? Nós temos um tempo curto e com certeza isso vai bombar tanto, vocês vão gostar tanto que a Luciana vai me chamar para falar mais coisas sobre o Feng Shui. Até como vocês devem arrumar sua casa, como o Feng Shui é aplicado no apartamento, né? Em apartamentos, etc, etc. E na organização da sua vida e das suas coisas, dos móveis, etc. Então, por exemplo, quando você começa a aplicar o Feng Shui, né? Existe uma coisa por assim, número e as entradas. Por número e pelas entradas. E às vezes é também pelos animais, viu, Luciana? Que é muito importante isso. Na entrada, a gente sempre assim, a gente considera assim, se eu estou aqui do meu lado direito, né? Eu tenho o tigre no posicionamento no jardim. Do lado esquerdo, né? Eu tenho o dragão. À minha frente, eu tenho a fênix. E às minhas costas, eu tenho a tartaruga. Sim, né? O que significa isso? Isso significa que quando você põe o baguá, quando você põe o quadrado mágico em cima da sua planta, você tem que ter a entrada que tenha a possibilidade de você visualizar. Fênix significa isso. Você vai visualizar aquele que entra na sua casa. Né? Então você tem que ter uma visão plena. Então se você for por plantas, né? É claro que você vai pôr plantas que não sejam altas, né? Podem ser bem coloridas para que atraia o Qi para a entrada principal. Isso é muito importante porque o Qi é a força vital, universal. Então ela tem que entrar na sua casa. Então você não pode ter uma barreira muito grande, senão o Qi não entra. Tá? Então se você tem grades e você tem as plantas baixas, o Qi vai entrando. Tudo muito coerente. Não, né? É? Então, o Qi entrou. Quando o Qi entrou, você vai definir o que é porta principal para você. Se é a porta da garagem ou se é a porta da entrada. Veja bem, social. A porta principal é aquela que você mais utiliza na sua casa. É você, não é a visita. É você. É no seu dia a dia. Bom, pelo baguá, o que acontece? A entrada principal... ela é definida pelo número 1 e pela cor preta ou pela cor azul escuro ou pela cor verde escuro. Por que isso? Porque representa a água. Bom, se ele representa a água,
Que mais, além de plantas bonitas, você pode ter? Você pode ter uma fonte. Você pode ter um espelho d'água. Você pode ter um espelho d'água até com peixes. Você pode ter uma mini fonte na sua entrada, né? Ou você pode ter esse prisma Dessa maneira, irradiando, né? né, Irradiando. a energia que está entrando, né? Entendeu? Sim. Quer dizer, você barra com isso a energia negativa e está trazendo só a energia positiva Que para dentro equilíbrio. da sua casa. E Deu para entender? que filosofia, aplicação mesmo da técnica na prática. Não é? É. Agora a gente já está bem aí, com conhecimento do que são os interiores. Vamos dar um pulinho agora nos jardins? Então, e já estávamos falando sobre jardins, que são as entradas, as Sim. plantas, né? Eu quero que começar olhando os projetos dos jardins com essas imagens. Ah, Essa perfeito. daí, me conta um pouquinho mais, que nós vamos buscar no seu material, há detalhes nessa, né? A gente pensar para um jardim desse, como aplicar? Então, na realidade, esse é um projeto que eu acho que pousa. Isto também é feng shui. Quando você faz com que o projeto pouse na natureza existente, quer dizer, ele não extrapola, está extremamente equilibrado, né? Então aí, por exemplo, nós tínhamos uma casa que já existia, parte que era a casa do caseiro, isso é o sítio da ressaca, né? Onde a pessoa queria ter o maior tempo possível de contato com a natureza, né? Então aí nós usamos grandes panos de vidro, né? E fazemos com que a todo momento, né, esta força vital, universal, ela adentre pelo nosso projeto, né? Uma E coisa muito. sente, né? A gente assim, ó, eu não conhecia ali pessoalmente, mas por imagem já faz a gente ficar transportado para esse local. E tem uma coisa interessante, por exemplo, se você for falar em nível dos animais, né, nós Sim. temos a tartaruga no atrás do edifício, Deixa. que é a proteção. Então você põe plantas mais altas, Mais altas. Olha que né? interessante. Aí do lado direito, né, você põe do lado direito de como nós estamos, você põe o tigre. E Que do lado lindo, que é a esquerdo, o proteção. dragão. O dragão é uma planta mais alta do que a planta que vai representar o tigre. Ou é uma pedra mais alta e do outro lado uma pedra mais baixa, né? E na frente você vê, eu não tenho nada atrapalhando a minha visão. Você tem a fênix, né? Então eu acho que aí vocês conseguem ter uma boa ideia do que foram os animais que a gente citou. Existem Muito outros, mas esses são os interessante. principais, Tem mais, hein? Já né? que a gente está em jardins. Na entrada ainda, esse daqui, olha, Isto. este é muito interessante, que foi o seguinte, Ele é recente? é uma cena Sim. que foi feita para um casamento de uma filha de uma cliente. Isso acontece muito com a gente. Eles acabam se familiarizando com os nossos trabalhos de ambientação, né? E acabam nos convidando para fazer a ambientação do casamento. Então foi isso. Isso foi uma ambientação na Casa Pan-Americana, né? Vocês veem que ela é totalmente leve, que foi para um casamento às 5 da tarde, né? Um casamento civil, né? E lembrando assim, quando a gente pensa na ambientação, na parte externa, nos jardins, a gente também tem esses eventos efêmeros, né? A gente também pode aplicar isso, porque a técnica, a filosofia, ela não precisa ser uma atualização porque está mudando de ambiente. Não, ela tem que ser entendida para ser aplicada, né, Sem Nasser? dúvida, sem dúvida. Por exemplo, você percebe aí que você tem também os animais, né? Essa menina na época não me contratou para fazer um projeto de feng shui, na realidade, mas um projeto de uma ambientação harmônica e equilibrada com a natureza e com o que existia lá. Então você percebe que quando você está do lado, a entrada é aqui na frente, Luciana, né? Sim. Aqui, onde não tem nada. Fênix total, né? Ali Fênix. atrás você tem a tartaruga, plantas altas. Do lado esquerdo, lembra que eu falei? Você às vezes se utiliza de objetos.
Porque às vezes você não tem todas as Não plantas, tem, né? né? Então, as mesas mais altas representam o dragão. E as banquinhos mais baixos representam o tigre. Dá para Muito bem, entender isso? e eu estou Essa entendendo. brincadeira que a gente faz nos E fica o jardins? ambiente, né, muito mais. E o evento, né? Que é para uma cerimônia de casamento. Tão Isso, né? equilibrado, né? E a outra coisa, você acaba puxando a energia, né, para onde você queria. Quer dizer, você queria a mesa lá atrás, né? Seriam onde os noivos, foi onde os noivos assinaram o contrato de núpcias. Parabéns, Então viu? você atrai a Ambiente. energia vital para os noivos, que era necessário. E ao mesmo tempo, eles, daquela mesa, eles tinham o domínio, né, do que às vezes a gente chama do inimigo, que são as pessoas que vêm. Então você Que tem o vem, né? controle visual, você sabe quem está Visual. entrando. Muito bem. Temos mais imagens aí, mais aí dos Essa você projetos me pegou de desenvolvimentos. surpresa, Essa não gostou? pensei que fosse falar dos meus projetos. Ele tem tanto material, tantos projetos, gente, um mais belo do que o outro, e com todo esse conceito, essa aplicação mesmo na prática. Se a gente pensar com uma ambientação novamente interna e trazer um princípio natural, uma árvore que hoje está muito comum, né? Apenas um ponto verde no ambiente fechado está no equilíbrio, né? Ah, perfeito, né? E esse é um projeto que eu gosto muito, porque o bambu, ele traz prosperidade. E o bambu dentro também do que a gente chama de aplicação de paisagismo, ele traz muita leitura, muita história e eu acho que a aplicação total de filosofias e técnicas milenares chinesas, né? Sem dúvida, né? E ele aí, na realidade, é como se fosse uma obra de arte, né? É essa que é a ideia, né? Ele Temos está mais leve, aí, está viu? tranquilo. Se prepare, temos mais aí. Quais são as próximas? Eu gostei dessa situação de que cada vez mais também a gente está buscando nichos dentro de espaços externos e também nichos dentro da parte interna, né? Que Sem dúvida. interna a gente tem hortas e outros apelos mais verdes, mas essa organização ficou certa, né? Ah, eu acho que sim, né? Eu acho que está equilibrada, está harmônica e ela é do lado externo, inclusive, porque vocês estão vendo o verde, né? Era uma casa mesmo? Na realidade, é uma parede, né, onde precisávamos mudar um pouco uma parede muito alta, né? E precisávamos expor alguns objetos. Porque é como se fosse uma Uma loja, uma coisa assim. galeria, uma Isso, loja. tá Que bom? bacana, que boa proposta. Me parece Seguindo isso. aí também com mais informações, projetos aí assinados pelo Nicolau Nassia. A gente tem também outros ambientes, né? O toque também ali ficou um pouco mais distante, mas dá para ver ali o toque verde, que é uma frutífera na sala. Eu não tô. Ficou bem interessante ali, é uma planta frutífera na sala. Vamos ver mais uma. Ali novamente utilização de bambu, Ah, sim. Aí é o né? seguinte também. Sempre pensando Amei as nisso. cores, viu? Isso assim. Esse é um projeto na Vila Nova Conceição. É de um apartamento onde a cliente queria receber os filhos para um café, mas não gostaria que os vizinhos do lado a vissem, né? Os vissem, né? Não a vissem. Os vissem tomando o café da manhã. Bom, então o que que nós fizemos? Nós fizemos um painel, né, de bambu, né, e aplicamos as orquídeas, né, sempre com esse conceito dos animais também. Você tem a tartaruga atrás, que é representado pela porta, né, você tem a fênix na frente, que dá visão para o Parque Ibirapuera, né, e depois repetindo aquele esquema do dragão e do tigre. Né? Porque aqui você tem um muro alto, a parede, que seria o dragão, lado Nossa, pelas esquerdo. suas explicações, seu descritivo, fica tão mais prático entender. Parabéns, viu? Eu consigo agora visualizar, inclusive, essas citações aqui do Nasser aí dentro do projeto. Muito bacana, viu? Nós temos, acho que só mais uma. Que aí também vem um pouquinho mais de elementos, né, naturais, que é a água, né, a luz, ali as plantas e mais o bambu.
Então, esse é um projeto no Panambi, né? E nós precisávamos pôr a água. E aqui, agora a gente tem uma situação também que é um outro talento, né, de ambientação também, de espaços, eventos também efêmeros, que foi uma mesa, né, especial, acho que você fez em maio, né, uma composição de ambiente tão bacana. A próxima imagem está mais aberta, mas olha que combinação, harmonização legal de toda essa área, né, de saber também qual é o posicionamento. Isso pode também ser aplicado a várias técnicas e saber também uma coordenação, que não é só fazer tudo combinar, mas tem um posicionamento certo, né? Sim, porque você está sempre harmonizando e equilibrando, né? Essa que é a ideia. Além de você ter que vender o produto da loja numa mesa dessa, mas você tem que vender com harmonia, porque senão você não atrai o cliente até lá, né? Nossa, eu tô atraída. Olha essas cores, muito bacana, viu? É isso aí, viu? Terminamos então o nosso programa. Não falei que ia ser Ah, rápido? muito rápido, acho que eu preciso É, vai voltar. voltar com certeza. Mas hoje eu queria mandar um alô pro Luciano Violeiro, a Stephanie Souza, o Maurício Aguiar, o Júnior Berilo, o Elton Santos, a Andréa Maria, a Marisa Santos Alves, a Camed Cooperativa, a Elaine Amélia, aí que estão. Todos passaram assim, adorando, ficou muito fácil o entendimento, compreensão, e a gente vai aí investir muito mais, porque o Nasser tem tantos projetos, a gente vai trazer, fazer dessa maneira para a gente visualizar cada vez mais ali as técnicas, tudo que você realmente aplicou. Queria que você deixasse os seus contatos agora. Então, olha, o fixo, bom, 2275-3181, né? Esse é o do escritório, e o e-mail nsnasser@uol.com.br, e o Instagram nicolau.nasser. Perfeito, hein? E tudo vocês depois podem aí voltar a assistir, compartilhar e indicar pelas redes da Altivi e também do Por Dentro da Mídia. Esse é o Design Arquitetura, que mais uma vez aí contribuiu e principalmente em aproximou. Vamos ter também depois mais imagens de publicações, aí livros, lugares para você ficar mais ainda por dentro de técnicas e filosofias aí muito legais aí de toda a tradição também milenar chinesa dessa maneira, hein? Isto porque a gente busca sempre para você o conteúdo, hein? Voltamos aí no próximo programa, nas próximas semanas. Tudo de bom.